Nossa! Nossa, volta pai! Pra ele que você tem com ferro! Meu pai amado! Não. Meu pai do céu! Eita! Eita! It got me stone cold. Ai, que otário! O George com sua nova namoradinha. Ai, ai, parece que ele cresceu, aquele verme daquele moleque. Tá, e aí, galera? Brick presente, Pennywise presente. O bagulho é doido. Já vai deixando o likezão e compartilha o canal pros seus amigos. E parece que, finalmente, o George conseguiu uma namorada. Mas não vai ser por muito tempo, porque o Pennywise está na cidade. E eu nem queria que ele saísse daquela bosta daquele... Ai, minha artrose! Ai, minha perna. Oi, docinho de coco, como é que você tá? Tá pegando aí uma prainha, tá? Sim, eu tô pegando uma prainha, solzinho bom. Nossa, senhora tá com bastante saúde, hein, Pennywise? Claro, com certeza, né, docinho? Assim que é bom, minha linda, minha gatinha. Tá, olha só, não sei se você ficou sabendo, mas aquele verme daquele George está com sua nova namoradinha idiota. Ah, é? Vamos zoar ele? Seria perfeito, você não acha? Ai, eu acho perfeitão, meu amor. Mas como faríamos isso? Você que é o cara que planeja tudo, você este sabe tudo. Este é o problema. Eu não lembro das coisas, minha amada. Pega esse helicóptero, entra aí, seja minha copilota. A gente pode jogar esse helicóptero naquele otário. Ah, seria perfeito, depois eu atiro nele. Exatamente, meu amor, eu te amo tanto. Nossa, a gente combina como mamão e açúcar. Uou, olha, não sei pilotar muito bem isso não, hein. Eita, cuidado, amor, eita, cuidado. Ai, ei, putz, grila. Ai, caramba, ai, nossa senhora, não, o negócio tá pesado. Não. Calma, beleza, de boa. Olha só como é que tá tranquilo. Tá legal, agora, tá legal sim. Olha, agora o pai tá chato. Agora o negócio vai ficar louco. Eu quero ir atrás daquele George pra ver qual é a boa. Ele deve ter ido lá pra cidade, porque eu tava vendo ele ali. Mas ele é rápido, ele tava de carro. Então ele deve ter ido pra cidade, né? Ai, ai. Vamos dar um pouso aqui na casa dele pra ver se ele tá por aqui. Calma aí, beleza. Ok, vamos pousar por aqui. Tal. Ah, beleza. Não, eu vou amor, eu vou matar ela. Não, amor! Amor! Ah, ela morreu! Não, amor! Não, ela sumiu, meu amor! Não! George? Era aquela mulher? Ela era minha amada! Que aconteceu aqui? Helicóptero todo estragado, mulher morta no chão! É só você mesmo, né, Pennywise? Não aguenta ficar com nenhuma! Ai, que droga! Eu tava te procurando, seu miserável! Você estava lá, perto da praia, e eu tava zombando da sua cara, só que... Ai, não, eu perdi o amor da minha vida, ela morreu! Eu tenho o amor da vida, agora você tem nada! Você me deixou naquele lugar horroroso! Agora sim, eu tô ganhando de você! Ai, seu desgraçado, George! Toma agora, George! Seu bosta! Ah, você não pode fazer nada disso sozinho, seu idiota! Ah, eu posso sim! Tá querendo desafio, é? Eu quero um desafio, George! Eu quero te banir dessa cidade para sempre! Então o que, que você sugere? Eu sugiro que nós fazemos uma batalha! Uma batalha? É! Temos que descer! Temos que descer o Monte Chiliad! O primeiro que chegar lá na rua, primeiro vence. E quem ficar em segundo é banido da cidade de Los Santos e vai ter que morar o resto da vida inteira em Sandy Shores, que é essa cidadezinha de merda aqui no final do mapa. Gostei desse desafio. Agora eu já estou preparado. Então vambora. Pegue o seu veículo. É, tem que ser um carro. E vambora. Eu vou pegar esse helicóptero e eu vou atrás de um carro bolado. Eu espero que ele ainda esteja funcionando, mas... Ah, esse helicóptero assassino matou a minha tchutchuca. Ai, que droga. Eu tenho que vencer isso desse George pra ele finalmente sair da minha cidade. Vambora então, seu otário. Chegamos aqui no Monte Chiliad, George. Eu com meu busão e você com esse seu caminhão de lixo. Quero só ver qual é que vai ser a boa. Eu
Eu vou conseguir! Eu que vou! O lixão que vence! Porque é lixo! Justamente porque é lixo não vence, seu otário. Porque... Beleza. Vou embicar aqui. É pra que lado? Pra esse lado aqui? É pro lado onde eu tô. Isso, pra aí mesmo. Me dá uma porradinha aqui pra ver se meu ônibus vai. Ah, que droga. A gente foi escolher logo os veículos grandão. Vai, ônibus. Valeu, vai, valeu. Isso. Já foi. Vambora então, hein. 3, 2, 1 e... Ação! Vambora. Nossa, pai. Ferro. Meu pai amado. Não. Meu pai do céu. Eita. Nossa. Meu Deus do céu. Meu Deus, tá de sacanagem. Vai dar ruim. Vai dar ruim isso. Vai dar ruim, George. Ah. Eita. Vambora. Beleza. Vambora. Por aqui. Vambora. Eita. Uhul. Bolado. Ah, nossa, pai. Quebrou. Aqui. Onde é? Vambora. Tem que chegar lá primeiro. Cadê o caminhão de lixo? Tô chegando! Caramba, o caminhão de lixo deve estar lá na rua. Não tô acreditando. Ah, nossa. Olha que doideira descer isso aqui de ré com um ônibus, mano. Ai, caraca, que doideira. Quem foi dar essa ideia de jirico? Ah, fui eu mesmo. Eu esqueci que sempre quando eu dou uma ideia, eu que perco. É muito raro, moço. Tá indo muito bem. Cadê o George? Meu ônibus tá pegando fogo. Não. Meu ônibus tá pegando fogo, bicho. Aqui é de ferro, tá sucesso total! Eita! Caramba! Finalmente! George! Você chegou primeiro! Eu cheguei há muito tempo, seu retardatário! você perdeu! Agora eu quero ver você fora dessa cidade! Eu sou retardatário e você é retardado! Tchau, George! Agora, infelizmente, eu tô preso na cidade maligna! Ai, que bosta! Stuck in reverse.